Candidato Presidente Republika Zera Mazorta HTT selaha musu krize iana saune. Candidato Presidente Republika Zera Mazorta ho nomor sorteu ida Dumingune halau mini dialogu ho militante Partido SNRT, Partido Aliado Sira, no Movimento Apoio Kaira Lasana Gusmão, iha area Maumeta, aldeia Nartutu, suku Maumeta, posto administrativo Bajartete, Municipio Liksa. Ho politika disolve parlamentu nebe Ramzorta lori bahato kampanye elektoral hamosu adversario politiku no Emma Balung interpreta bang hira jara Ramzorta leitu sai presiden republika sai hamosu krizi iha nasaune. Mai be iha programa mini kampanye ho tipu dialogu ho apoyante Ramzorta deklara sela hamosu krizi bang hira pou fo votus konfiansa ho di lidera estado idane ba periodu ring ronon resin rua totinang ring ronon resin hitu. Au makrona Balo atete, ao se loque crise, se ao a presidente, a lei presidente, se dissolve quedas parlamento. Primeiro, nós vamos a viola a Constituição, a qual presidente, ao dia Alin, ao dia mestre, dia uma viola a Constituição. E tenha sistema político partidário e ter a Constituição, lá ia dá-la para interpretação complicada, interpretação simples. Presidente for posse, vá primeiro-ministro, indigitado, fosse partido mais votado, ou maioria parlamentar, ouvidos dos partidos, para centro do parlamento. For posse, primeiro-ministro. Primeiro-ministro, mas depois nem aquele, nem a equipa, nem aquele membro de governo. Aliado Partido Sira nebe apoio ba kandidato Presidente Republika Zera Ramzorta, Makanesan, PST, PD, PDRT, PUDD, Frente Mudansa, Patifor, UDT, PDC, Movimento Makurasis, no Movimento Resistensi Sirseluk. Iha eleison presidensial primeiro volta kandidato Sefe Estado Zera Ramzorta manan iha munisipi Likisa hobotus rihun ruanulu atus rua sianurasin lima ho persentu limanurasin ida virgula sianurasinen. Noni adversario ba segunda volta Francisco Guterres Luolo hetan votus rihun lima atau situ sanu resing walu ka pursentu sanu resing hat virgula nengu resing hat primera volta mini dialogu ne hetan observador internasional CNE no hetan siguransa usi pentel munisipi Liksa Napoleon Xavier Clementino Maya GMN.